Acre, Amapá, Amazonas, Pará, Rondônia, Roraima, Tocantins, Maranhão e Mato Grosso. Floresta tropical fechada com árvores de grande porte. Tucano, pica-pau, macacos e entre outros. Seringueira, alfafa, coqueiros e entre outros. Clima equatorial, quente e bastante úmido. Não, o clima úmido mantém as chuvas constantes. De 1.500 milímetros a 1.700, podendo ultrapassar 3.000. De 24 graus Celsius a 27. RESEI, RDS e APA.